Se seu carro está fazendo essa zoada quando você freia, muito provavelmente o problema está nas suas pastilhas de freio. Mas calma lá, isso não necessariamente significa que você precisa trocá-las. Isso porque a pastilha pode sim estar gasta, mas ela também pode estar vitrificada. A maior parte das pastilhas de freio, elas são feitas com base em sílica. E a sílica, quando recebe uma temperatura muito alta, ela vira vidro. No caso das pastilhas de freio, isso normalmente acontece quando quem está dirigindo não tem o hábito de usar um freio motor e desce longas ladeiras regulando a velocidade apenas no pedal do freio. Isso faz com que as pastilhas sejam submetidas a temperaturas altíssimas e desse modo se cria uma camada de vidro na superfície delas. Quando isso acontece, além de fazer essa zoada agoniante, seu carro também perde capacidade de frenagem. Cuidado! E a solução, ela pode ser muito simples. Não necessariamente você tem que trocar a pastilha de freio, porque seu mecânico ele pode lixar essa camada de vidro. Se lembre também de que a pastilha de freio ela funciona por atrito, travando a roda de seu carro. Então, inevitavelmente, em algum momento, ela terá de ser substituída. Quando for esse o caso, conte conosco. Pode fazer nosso orçamento e nós adoraríamos poder ajudá-los. Esse tipo de manutenção é imprescindível para a sua segurança e para a segurança de sua família. Venha nos conhecer. Nós trabalhamos com diversas marcas de pastilha de freio e certamente alguma vai atender suas necessidades. Entre em contato conosco pelo WhatsApp e faça seu orçamento. Muito obrigado.